falar, Edu, a emoção toma conta e a gente acaba dando branco. Mas eu queria, acima de tudo, queria agradecer para o presidente de Curitiba por esse espaço. Vai ficar por um tempo aqui ainda para os torcedores do Coxa Branca, para quem tem simpatia pelo futebol por um determinado período aqui no Curitiba. E depois vai ficar alguma coisa, uma camisa, uma chuteira, ainda a gente não decidiu, em definitivo, aqui no Memorial. Eu quero agradecer muito esse espaço porque é muito difícil. A gente sempre lembra daquilo ou disso. E eu quero sempre falar em nome do clube porque é o que nos deu o espaço para a gente desenvolver um sonho de criança, um sonho de jogador. Muito árduo, um caminho trilhado, muito difícil de ser. E hoje estou sendo tendo esse espaço e sendo homenageado por isso. Então eu sou muito feliz, fico muito honrado com a simplicidade que eu sempre joguei no meu futebol, a minha regularidade. Talvez tornou isso um pouco de destaque em relação aos outros jogadores que eu tive a oportunidade de jogar. Porque outros tantos deveriam ser homenageados também, dentro do Curitiba, dentro do próprio Grêmio. Tantos outros jogadores, melhores até. Mas é uma ocasião que agora eu, como dirigente de futebol, quem sabe eu tomo uma partida disso. E essa ideia começa a padecer também um pouquinho mais para frente, dentro de tantos outros jogadores que já deixaram os gramados, sendo homenageados também no futuro próximo aí. Mas, acima de tudo, queria agradecer toda a presença de vocês aí e se grato ao Papai do Céu e do futebol, tá? Obrigado. Resultado: Tcheco, vosso ídolo eterno.